La verdad que yo también estoy un cariño muy grande a la gente de Brasil. Y le quiero agradecer. Amo Brasil. Eu gosto muito. E você costuma fazer promessas? Para com essa campeã, você prometeu andando nua. Se o América não for rebaixado ou for campeão, você promete também alguma coisa pro América? Gustavo, não está? Não está? Sim, prometo. Promete ficar nua se o América? Sim, como que não? E é a primeira vez aqui também. Primeira vez. Não vai ser a última. Pode voltar? Pode voltar para conhecer com mais calma. Sempre. Quando venho em um lugar, sempre vou para sempre. Agora 2014, de novo aqui no Brasil, né? Tentar ser a musa da Copa do Brasil. Claro, por supuesto. A única. Você. O que você acha que o Paraguai vai estar na Copa? Você pretende vir assim? Ojalá! Sabe que Recife vai receber jogos da Copa. Você pretende vir? Se o Paraguai jogar aqui em Recife, você vem pra cá para esses jogos aqui em Recife, não do Paraguai? Sim. Promete? Sim, prometo. Promete palavra de Larissa? Palavra. O povo brasileiro é mais quente, mais caliente. Bueno, no tengo novio brasileiro, pero por ahí si le conozco a alguien, vas a ver. Larissa, ¿tiene alguna promesa para la Copa 2014? Tengo, pero no voy a hablar nada. Porque si yo falo, todo el mundo después me copia. Y ya no voy a hablar más nada. Sorpresa.